durante solenidade na manhã desta sexta-feira, tomou posse o novo comandante da Polícia Militar de Rolim de Moura, o Tenente Rodrigues, vindo do município de Espigão do Oeste. A passagem de comando contou com a presença de diversas autoridades. De acordo com o comandante-geral da PM em Rondônia, Coronel Prets, a Polícia Militar passa por uma série de mudanças. Uma série de mudanças estão ocorrendo dentro da Polícia Militar, justamente buscando essa oxigenação, buscando esse aprendizado do oficial que sai de uma companhia, vai para um estado maior de um batalhão, aprende as funções do estado maior, justamente para que ele possa estar aí buscando essa experiência, obtendo esse aprendizado para galgar os postos de oficial superior e, por conseguinte, comandar os destinos dessa corporação. O novo comandante assume dizendo que manterá as ações que estão dando bons resultados no município. Nós temos acompanhado o dia a dia da companhia aí nos últimos dias. O Tenente Marcos vai continuar aqui ainda na companhia mais uma semana para a gente poder fazer a finalização da passagem de função. O Tenente Marcos tem exercido um excelente trabalho aqui, que é do nosso conhecimento isso. O que nós temos que fazer é dar continuidade ao trabalho para aquelas coisas que estão sendo, alcançando resultados, as ideias, os projetos, os tipos de policiamento que estão apresentando resultados positivos, é manter o trabalho que ele já vem fazendo. E obviamente que a mudança de comando, ela traz mudança também para a atividade da polícia. Mas isso nós vamos fazer no transcorrer do nosso trabalho aqui em Rolim de Moura. Tenente Marcos Frá ficou à frente do comando por mais de 3 anos e diz que entrega o cargo com sensação de dever cumprido. Eu acredito que a companhia ela demonstrou aí uma competência e eficiência no seu trabalho. Conseguimos aprimorar um policiamento mais dinâmico, né? com mais viatura nas ruas. Isso também nos rendeu bons frutos, né? Uma estatística que nos alegra um pouco, e também fechamos bastante parceria, bastante amizade na cidade, e com certeza valeu a pena esse tempo que a gente passou aqui. A companhia fica em boas mãos, né? O comandante que está chegando da minha turma, e com certeza fará um excelente trabalho. O prefeito César Cassol, presente na solenidade, diz que a parceria do município com a Polícia Militar continua. Sim, já estive conversando com o comandante-geral da Polícia Militar, conversando com ele sobre as questões de segurança da região, do monitoramento, das câmaras, que estamos fazendo uma parceria município com a associação comercial, com a sociedade, para monitorar a Rolim de Moura com televisão, para toda qualquer pessoas erradas, pessoas que vêm cometer assaltos, crimes na cidade, para ser punidos e ser pegos. Então, essa conversa com o comando-geral da Polícia Militar, comandos da região, foi muito boa a conversa, muito produtiva, e espero que nos próximos meses estaremos com um sistema de segurança de câmeras de filmagem implantado em Rolim de Moura para a segurança de todos, porque Rolim de Moura precisa de segurança. Participaram do evento policiais militares de toda a região. Música.